Estamos de volta agora com o Neil Carmo, Hair Stylist. Tudo bem, Neil? Tudo bem, é um prazer, Cláudia. Obrigado pela oportunidade. Prazer é nosso. Que moça feia que você trouxe aqui, então, né? Então, eu... Dali as duas, né? Duas moças, duas, né? Duas moças, muito feias, não muito gostei, feia, não muito gostei. Feia, as meninas na feias. Na próxima vez eu faço transformação com homem. Pra você ver como a nossa equipe é bonita, porque a nossa ideia é trazer a beleza mesmo, aflorar a beleza de cada pessoa, de cada mulher. Neil, pra você, o que é uma transformação? O que é uma transformação? Ela abrange várias situações, né? Desde o ego, o sonho, nossa, e aí o final, que é a realização. Então, o que a gente faz? A gente molda uma pessoa. A gente procura o que já estava escondido na mulher, né? Que é aquela coisa assim, poxa, as pessoas já não me veem, meu marido já não me olha, eu já perdi aquele encanto por causa de família, por causa de casa, por causa de filho, dia a dia, aquela rotina. Então, o que a gente faz? A gente faz um projeto com ela. Eu pego ela, estudo todo o rosto dela e também a pessoa que ela é, no caso, visagismo, que é a personalidade de cada um, o que ela faz, o que ela deixa de fazer, o que ela gosta de usar, o que ela escuta e tal. Dentro desse material que ela me passa, eu vou criar aí um look pra ela. Aí eu, claro, tenho minha maquiadora, as pessoas... A Fernanda, né? É a Fernanda. Também é linda, né? Muito obrigada. Maravilhosa. Então a gente acaba criando junto. Eu não sou só, né? Eu faço uma parte dessa criação. Nós temos a equipe Terraça que está junto com a gente, os outros profissionais que nós estudamos a pessoa. E aí sim chegamos num acordo e vamos criar um visual para essa pessoa. Entendi. E aí a pessoa vai se encaixar. Porque a transformação não pode ser uma transformação de momento, Cinderela. Tá, lavou, acabou. É isso que é ruim, né? A gente sai tão linda do salão, né? No primeiro banho, acabou, né? É verdade. Então, a nossa ideia é sempre transformar a pessoa para que ela use a manutenção. Manutenção como? Que ela faça, não vire Cinderela, mas que ela possa manter sempre e de uma forma que ela não custe muito caro. Então, essa é a nossa proposta e sempre trazer o melhor de cada pessoa, de cada mulher. E é bacana porque você trabalhar com sonho e realização, qual mulher não gosta, né? É verdade, né? Como que você entrou no ramo da beleza? Conta um pouquinho pra gente da tua história. Rapaz, olha só, há 15 anos atrás, eu tinha 15 anos, eu trabalhava como açougueiro. Já mexia com alguma coisa de corte, né? Eu comecei a trabalhar muito cedo. É igualzinho. Olha, muito igual. É igualzinho. Muito igual. Eu nem vou falar o que eu pensei. Mas você pensa? Eu desossava galinha. Eu vou voltar a não falar o que eu pensei. Então, eu fui para uma balada, daí conheci uma pessoa, né? E essa pessoa olhou para mim e tal e falou assim, meu, você tem todo jeito de cabeleireiro. Eu acho que você tem que ser cabeleireiro. Eu falei, quê? E era bronco, sou lá do interior do Paraná, não que o pessoal de lá seja, mas eu era bronco, né? E pra mim, assim, cabeleira, essas coisas, tinham muito preconceito, né? Então eu falei assim, ah, não, tal. Mas aí eu até me interessei e comecei com massagem de corpo. E eu falei assim, eu vou pra massagem, né? Porque daí eu acabo, né, vendo as mulheres, isso, aquilo, essa era a minha ideia, né? É, mas é verdade, essa era a minha ideia. E aí eu fui na massagem e falei, meu, o que é isso aqui? Não tem nada a ver comigo. E aí eu comecei a trabalhar num salão, ajudando a pessoa a cuidar do salão. Ficamos sem profissionais, ela falou, meu, eu não pago teu salário pra bonito, se vira. O primeiro corte de cabelo que eu fiz, eu deixei todo emburacado, acabei com o cabelo da cliente. E hoje, até hoje, ela é minha cliente, há 15 anos. Então eu quero mandar um abraço pra ela, que é a Cassandra. E ela foi minha primeira cliente de corte e, assim, pra mim aquilo foi um boom. Comecei a fazer cursos. Hoje há 15 anos, já tenho 2 anos de Europa que morei, me especializei em loiro, em transformação. Hoje eu dou curso pro Brasil todo, faço eventos, trabalho muito forte em cima de transformação mesmo. Porque é o que eu gosto, eu olho as mulheres, eu vejo o brilho. Tal. Então, isso é muito gostoso. Então, eu amo e sou apaixonado pelo que eu faço hoje. Mas lá atrás eu tinha preconceito quando eu comecei há 15 anos. Mas isso todo mundo tinha muito tempo atrás. Hoje está mudando, é verdade, muito, está, né, muito gostoso. O que mais te motiva a fazer os penteados? Então, o que mais me motiva é como eu falei para você. É ver a realização de cada pessoa, porque é muito único, Cláudia. É muito único eu pegar uma mulher que ela necessita daquilo e mudar assim. Já teve clientes de eu fazer a transformação, a gente virar ela pro espelho, ela começar a gritar dentro do salão e chorar, e a gente fala, meu Deus, eu acho que ela se gostava como ela era antes. Não, era emoção. E todo mundo entrar em pane dentro do salão, porque a pessoa começou a gritar demais, de desesperar, e a gente fala, meu Deus, o que nós fizemos? Acho que acabamos com a mulher. E na verdade, não, ela gritou de emoção, de felicidade, fala, gente,
eu não sabia que eu podia ser essa pessoa. Então, isso é muito bom. Eu queria te perguntar, qual a maior recompensa que você recebe das clientes? Provavelmente deve ser essa, né? Maior. Eu vou falar pra você, se eu hoje eu tivesse um patrocinador muito forte, eu sairia pelo Brasil só transformando as pessoas sem custo nenhum. Nossa, que legal. Das pessoas necessitam, as pessoas que querem passar por isso, porque tem muita gente carente que precisa. E às vezes é um toque, um carinho, uma delicadeza com o cliente e você achar a essência dela, que já está apagada, que já não se vê mais. Então isso é a maior realização de um profissional. Entendeu? Isso é muito gostoso, verdade. Cláudia. Como que você acha que está hoje o ramo da beleza? Nossa, ascensão. Está crescendo, bombando, né? Isso aí a gente vê. Hoje, né? Hoje nós estamos vendo, nós podemos olhar as pesquisas de. Com toda essa crise que o Brasil está vivendo, com todos os problemas, nós ainda estamos no verde, estacionado. Em relação às outras coisas que na economia do... Não para de crescer, né? É, dizem, né, né, os estudos que o cosmético estacionou, porém não está crescendo muito, mas também não caiu, diferente dos outros, dos outros produtos, né? Coisas que tem caído muito. Mas a tendência, esse ano é o ano da vitória na nossa área. Então, mas é que todo salão que a gente vai, assim, salões grandes, normalmente estão cheios, né? Estão cheios, daí você fala, e aí, cadê a crise? Né? Graças a Deus, as nossas agendas, final de semana lotada, terça, quarta, hoje fiquei muito feliz em receber o convite de vir aqui. Então, nós, graças a Deus, nós temos muito suporte de equipe, é uma equipe muito unida. O Douglas, um abraço, Douglas Catarina, o Douglas também de Foz do Iguaçu, as meninas todas que ficaram lá, porque nós temos uma equipe muito forte. Nós estamos aqui, mas a agenda estava lotada. É, que a mulher fica com dívida, assim, mas ela separa a graninha ali de salão, né? Não dá para ficar sem, né? Aí, também posso mandar um beijinho rapidinho? Pode mandar. Quero mandar um beijo para a Fran, a minha colorimetriz, que trabalha fantasticamente, a minha empresária que está aqui, minha esposa e meus dois filhos, um filho que já está aí com 8 meses e minha esposa que está grávida também. Ai, dizer que legal. Eu amo e sou apaixonado por ele. Opa. Isso é uma outra coisa que me incentiva muito também, sabe? A querer mudar, porque é muito bom você ter família, você ter essência, princípio. Isso é muito gostoso. E é o que nós estamos criando junto com o Terraça. E esta linda moça você trouxe para nos mostrar o quê? Então, eu posso ir até ela? Deve ir. Gente, estão se falando muito em... Posso olhar aqui, então. Estão se falando muito em long bob, tá? Long bob é um cabelo intermediário de médio... Como que é o nome dela? Ela é a Tina. Tina Louise, tá? Então eu trouxe essa modelo aqui, mais ou menos bonita aí pra vocês, tá? Né, Cláudia? É com esses olhos feios, né? É. Então, se fala muito em long bob. O mercado tá pedindo long bob. Então, long bob, nada mais, nada menos, é um cabelo intermediário, nem tão longo, nem tão curto, mas com esse efeito natural de onda, onda suave. Mas como que eu faço isso em casa? Meninas, vou dar uma dica pra vocês. Simples. Seque todo o seu cabelo, ok? Aqui. Seque todo o seu cabelo e aí você faz um rabo de cavalo enrolando o cabelo nessa posição aqui, ó. Junta todo o cabelo aqui, ó. Esse cabelo seco. Enrola totalmente o cabelo. Prende o cabelo e deixa por um tempo. Depois, quando você solta esse cabelo, ele vai ter um caimento mais natural, uma onda natural. Mais ideal, uma cerinha ou até mesmo um sprayzinho para dar esse efeito gostoso e natural. Ó. Um cabelo que tem uma curva legal e dá um efeito super sexy, atraente e bonito na modelo. Então, assim, o que acontece aqui? O que nós fizemos também de cor? Muito em alto, raiz, crescimento mais esfumaçado, nada marcando com mechas, então sai um caimento de cor natural, pontas mais claras e, claro, eu trouxe um loiro mais dourado, mais pro pastel, porque esse é um loiro que está voltando pro mercado, estão se falando muito em cabelos platinado e a gente está agora com uma nova tendência que vem agora pro outono e inverno mesmo, que é esses cabelos mais dourados, um pouquinho mais quente e não tão frio. É isso aí. É isso mesmo. Mais dourados, mais platinados. Tô chegando lá. E na maquiagem, quais são as tendências, Fernanda? Então, a maquiagem agora ela tá vindo bem mais esfumada, que foi o que eu trouxe, porque ela dá um olhar mais dramático. Antes eles estavam marcando demais as maquiagens, estavam fazendo mais o chamado cut crease, que é aquele côncavo bem marcado, bem preto. Hoje tá vindo mais esfumado. Mais degradê de cores, com micro brilhinhos, que são mais pigmentinhos, só para dar uma leveza no olhar da nossa modelo, né?
e a boca bem marcada. Tá vindo bastante batom mate, batom mais escuros, estão explorando bastante a cor na boca das meninas. Então, boca tá liberado escuro, laranjado, vermelho, até aqueles rosas bem chicletes. Não mais aquele rosa mais clarinho, mas o rosa bem pink. Bem rosa. Bem rosa. Estão explorando bastante mais boca, deixando o olho um pouco mais suave, mais delicado e a boca bem mais marcante. Existe uma variedade muito grande de produtos, né? Sim. Como que a gente pode saber qual a gente deve usar? Então, na verdade, o produto é mais você usando, testando no que vai te fazer bem, no que vai cair bem com o teu rosto, com o teu tipo de pele. Vai depender muito do que você vai se sentir bem para produto assim. Mas hoje em dia tem produto tão... Acho que é independente de marca. É que hoje os produtos estão vindo muito tecnologia, muito nano, muito tratamento. É muita tecnologia, então independente de produto, vai mais contar o que a pessoa está se sentindo bem. Entendi. O que vai mais cair. E sobrancelha? Então, a sobrancelha é um negócio que tem bastante discussão hoje em dia, porque ela está muito em alta e tem que fazer. Eu sou designer de sobrancelha. Então, para uma sobrancelha, a gente precisa estar estudando ela, estar fazendo ela certinha. A Tina, ela tem um desenho de sobrancelha perfeito para o rosto dela. Mas daí, na sobrancelha, a gente acaba fazendo mais o visagismo também. E para poder ver certinho, medir a altura de bochecha, medir a altura que tem que estar a sobrancelha certa, tem tudo isso. Medir no nariz, tem que medir toda a simetria do rosto dela. O que as mulheres mais pedem para fazer na maquiagem? Na maquiagem é muito olhão. Olhão tudo, assim, muito preto, muito delineado gatinho, que sai bastante. Uhum. E eu acho que o que mais sai mesmo é o olho preto, que todo mundo gosta, não tem erro, né? Porque o olho preto, você coloca uma roupa básica, você vai colocar uma roupa de festa, ele vai estar caindo bem com tudo. E os cílios? Pode ser usado de dia, cílios postiços? Pode. Eu tô de cílios postiços hoje. Ah! E eu uso diariamente, assim, com maquiagem básica, só um delineado mais simples, mas os cílios postiços tá... Ainda mais agora que tá vindo, eles estão vindo 100% naturais, estão vindo com outros aspectos que deixa mais suave, mais natural o olhar. Nil, eu queria que você falasse um pouquinho da promoção aí que você tá dando pra gente de presente. Então, você viu só, tanto que eu gosto de transformar que eu tô aqui dando para vocês, para as pessoas que assistem você. Eu só não sei como você vai fazer, se entra no Nós site, vamos fazer se manda assim, um... Então, vou explicar para vocês. Vocês vão mandar uma mensagem, um e-mail para a imprensa, @acontececuritiba.com.br, dizendo assim: quero acontecer com o Nil Carmo no Acontece Curitiba. E nós vamos sortear aí uma transformação que vocês vão fazer lá no salão com ele. Nós vamos lá, vamos filmar, fotografar e depois você vai vir aqui no programa para mostrar como você ficou linda. Pode ser assim? Perfeito. Pode ser desse Perfeito. Jeito, né? Vamos dar essa transformação com muita alegria, mostrar aqui e mostrar mesmo para as pessoas que assistem você que realmente dá para mudar acontece. E melhorar. Acontece Curitiba. Sempre vai acontecer. Mesmo. Curitiba acontece. Você podia falar para gente o endereço do salão de vocês? Claro. Eu vou deixar a Fer falar. É na Senador Roberto Glaser, número 58, no Jardim das Américas. É próximo à fábrica da Coca-Cola. E o telefone é 392-4477, para quem quiser estar ligando e marcando horário com a gente. E é bem facinho de chegar. E curta a nossa página. Posso falar minha página? Pode, deve. Minha página é Nil Carmo Hairstyle. Eu acho que vai aparecer aí. Vamos ver se eles conseguem colocar aí. E também o meu contato pessoal, 96624331. Pode me procurar, pode ir até o nosso salão também, sem custo nenhum, para fazer uma consultoria. Ah, tá? Que legal. Pra gente fazer um desenho com você, ver como você pode melhorar e não vai ter custo nenhum. O nome do salão, como que é? Terraza Espazio. Terraza Espazio. De beleza. Vamos repetir mais uma vez o endereço? É Senador Roberto Glaser, número 58. Então é isso, gente. Vocês mandam pra gente, imprensa@acontececuritiba.com.br, a mensagem: quero acontecer com o Nil Carmo no Acontece Curitiba. E uma de vocês vai ganhar uma transformação com eles lá no salão. Até quando vai valer essa promoção? Hoje é dia...
dia 27 de maio. Até dia 15 de junho. Vamos 15 fazer? De junho você seleciona a pessoa. 15 de junho a gente encerra a promoção para mandar lá para o salão. Isso gente, mesmo. Então tem duas semanas praticamente para você participar, tá? Manda um e-mail, imprensa@acontececuritiba.com.br. Muitíssimo obrigada a vocês três. A você, moça de olhos feios. Obrigada, Fernanda. Obrigada, Nil. Obrigado, Cláudia. Espero vocês em breve aqui, então, com a moça transformada aí. Estaremos, tá com bom? Certeza. Okay.